Já pararam para pensar que tudo que nós podemos ter hoje, um carro, um celular, enfim, um computador, antes de nós podermos tê-los em nossa mão, antes fez parte do sonho de alguém, antes fez parte de um pensamento de uma pessoa? A nossa vida é assim. Para a gente poder realizar alguma coisa, nós temos que pensar e imaginar como que aquilo pode acontecer. E à medida que nós dedicamos o nosso sentimento àquele acontecimento, aquelas coisas se transformam, se materializam e nós podemos tê-las na nossa vida. Quantas vezes você já pensou em alguma coisa e por medo você desistiu na metade do caminho, ou às vezes nem tentou? O medo é algo que frustra muitas pessoas, é algo que destrói muitos sonhos, é algo que destrói muitos relacionamentos. Quando você conseguir perder realmente o medo de ter aquilo que você quer e conquistar tudo que você sempre sonhou, com certeza as coisas acontecerão de uma forma extraordinária, que você vai apenas agradecer por aquilo que está acontecendo. Muitas pessoas se perdem na vida ou acabam transformando alguns sentimentos que no começo elas acham que é alguma coisa boa em uma doença. É uma doença que está destruindo muito a nossa sociedade. Eles chamam de ansiedade. Algumas pessoas falam que eu sou tão ansioso, sou tão perfeccionista, tô doido que aquilo aconteça logo, mas na verdade elas trazem aquilo para dentro de si e aquilo acaba se transformando numa patologia, porque aquilo passa a ser uma rotina diária. Tenho tanta vontade que aquilo aconteça, o meu futuro eu não sei o que vai ser, eu não sei o que pode acontecer, e fica com aquele sentimento de incerteza e acaba esquecendo que a vida é o momento presente e que aquilo que está no futuro é apenas consequência daquilo que ela está vivendo hoje. E a pessoa acaba transformando aquilo numa doença que pode destruir a vida dela. E muitas vezes procuram médicos e os médicos receitam remédios que acaba transformando rotina daquela pessoa. Tem que tomar todo dia, tem que controlar, remédio para dormir, remédio para isso, remédio para aquilo, porque na maioria das vezes o médico vai tratar só a consequência, só o efeito. Ele não sabe lá atrás o que ocasionou aquilo ali, e acaba que a pessoa sendo prisioneira daquele remédio, tendo que viver uma vida toda presa àquela situação, não conseguindo sair. E ela no final da vida vai se ver num labirinto, talvez sem saída. Aí muitas pessoas tentam suicídios, tentam tirar a própria vida, mas elas não tentam se matar porque simplesmente querem morrer. Na verdade, aquela dor que ela está sentindo é tão grande, aquela dor na alma é tão desesperadora, que às vezes a única alternativa é tirar a vida para acabar com aquela dor, não simplesmente por morrer. Então, pessoal, devemos ter mais cuidado com a nossa vida, entender que o momento presente ele é mais significativo do que o futuro. Viver no passado só nos acarreta talvez a lembranças ruins que nos deixaram marcas na alma. Lembramos que somos feitos à imagem e semelhança do Criador, e nós somos responsáveis e capazes de criar a nossa vida de acordo com os nossos sentimentos. Não nos deixemos cansar e desistir de viver uma vida plena. Devemos persistir e insistir, porque não importa aonde nós chegamos, o importante é prosseguir decididamente rumo ao alvo, rumo ao sucesso, rumo às coisas que nos fazem realmente felizes. E a partir do momento que nós entendermos isso, a nossa vida vai fazer sentido. Eu acho que todos já passamos por momentos de vontade de desistir, de vontade de largar tudo para trás, mas quando estivermos cansados, não devemos desistir, devemos simplesmente descansar e tentar um outro dia. E esse outro dia é um novo dia, com novas oportunidades, com novas chances de sermos pessoas melhores. Se estamos convivendo com pessoas tóxicas que nos fazem mal, simplesmente não devemos mais conviver com elas. Se o ambiente que nós estamos convivendo nos fazem mal, devemos sair dali. Como eu já disse, às vezes você simplesmente está no local errado, que aquele local não te merece, porque você é especial, a imagem e semelhança do Criador. Assuma responsabilidade para a sua vida e seja feliz. Beijo no coração.